Bem-vindos ao B de Barbárie. A gente vai falar sobre Reza de Mãe e Zumbi a Sombra Quem, de Alain de Rosa. Bom, esse aqui é mais um vídeo que eu fiz especial para Flip, e só enquanto eu tava lendo eu percebi que ele é o único autor que eu peguei aqui, que é um autor nacional. Todos os outros são gringos, então eu fiquei muito feliz de ter colocado o Alain. Ele é aqui de São Paulo, salvo engano. Aqui na biografia dele, nos dois livros, fala de muitas coisas que ele faz em São Paulo, mas não fala que ele nasceu aqui, então eu tô chutando. Qualquer coisa eu corrijo aqui embaixo. Mas em Reza de Mãe, que foi o primeiro livro dele que eu li, a gente tem um livro de contos adultos, em que ele vai falar muito sobre o cotidiano na periferia, sobre ser negro nos tempos atuais, sobre desafios, mas também sobre coisas banais e que se passam com todo mundo. E eu gostei muito porque ele tem realmente uma poesia nos contos dele, e metade dos contos eu li em voz alta. Aqui a gente tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 contos em um livro de 100 páginas. Tem contos um pouco mais longos, que chegam a 10, 15 páginas, como Reza de Mãe, que dá nome ao livro, mas tem vários curtinhos, de uma página, duas páginas. Esses mais curtinhos, eu li todos eles em voz alta, porque a sonoridade que o Alain da Rosa propõe é uma coisa muito, muito bonita. Então, se vocês forem ler esse livro, eu recomendo muito que vocês façam isso. E é impressionante, porque ele joga com o subjetivo de uma forma que eu não tinha visto antes. Ele trabalha algumas percepções. Ele trabalha muito com os diferentes sentidos, então ele vai explicar para você as sensações, não dizendo o que você deve sentir, mas trazendo em paralelo outras situações que causam o mesmo sentimento para evocar isso no leitor. Então, assim, eu fiquei encantada por essa escrita, fiquei muito impressionada de não ter ouvido falar desse livro antes. Quando eu peguei ele, algumas pessoas eram falar para mim: "Ah, eu quero muito ler. Eu li o Zumbi a Sombra Quem, quero ler esse livro." Então eu recomendo que vocês leiam. O Reza de Mãe é o conto mais longo, né? Por isso ele dá nome ao livro. E ele vai falar sobre um homem e uma mulher que se encontram no ônibus todo dia, depois de trabalhar muito, indo para casa ver os filhos, cada um numa situação diferente. E aí vai mostrar em paralelo as rezas dessa mãe e como as rezas dela não vão ser ouvidas, né? Que é algo que a gente fala muito, né? Sobre como a população, por mais que reze, não tem os seus desejos atendidos, né? Não tem as suas preces ouvidas. Então eu achei isso muito interessante. A ausência de tudo, de Estado, de direitos, como ela também se manifesta quase que nessa incomunicabilidade com o divino e como isso também não afeta a fé dessas pessoas. Isso eu acho muito bonito. E aí tem muitos outros contos que eu adorei, mas um dos meus favoritos foi O Jogo da Velha. E eu nem sei explicar para vocês direito porque eu gostei tanto dele, mas eu acho que é porque ele se aproxima mais da poesia. Ele é o único conto, se eu não me engano aqui, que ele chega a ter. Aqui, ó, mostrar pra vocês. Ele tem uma parte gráfica que se assemelha muito a um poema, e depois ele fica em caixa inteira no finalzinho. E aí parece realmente aqui, ó. Aí aqui muda. Mas enfim, esse foi, acho que, meu favorito em termos de poesia. A única questão para mim é que ele joga tanto com o subjetivo que você precisa prestar muita atenção no que você tá lendo. E aí a quantidade de contos nesse livro acaba fazendo com que ou as coisas sejam muito rápidas, ou nos contos que ele fala mais, você tem que parar para prestar mais atenção. Então eu sinto que é um livro que a gente fica mais com a sensação do geral do que, por exemplo, se lembrando de cada história que ele conta. Até porque muitas histórias são sobre coisas passageiras. O primeiro conto é sobre em uma periferia em que as pessoas moram todas ali em casas que são conectadas na parte hidráulica e que só pode tomar banho uma vez cada um, assim, né? Um por vez. Então, um tá tomando banho, aí fala dessa pessoa que é velha, que tem dificuldade de se lavar e tal. E aí ela termina de lavar e alguém grita: "Ai, pode ligar aqui?" "Pode." Aí muda pra casa do próximo e o próximo é uma menina jovem que tá se masturbando no banho e a mãe reclama que ela tá demorando e não entende por quê. E aí ela fecha e aí a mãe vai levar as crianças pra tomar banho. E aí tem alguém que tá impaciente e decide esquentar água no fogo mesmo e tomar banho de canequinha. Então, assim, tem alguns que eles são. Não tem um enredo, não tem uma grande virada, mas ele brinca com essas subjetividades e com esse viver coletivo. E eu acho que isso é um grande acerto do autor. Por outro lado, o Zumbi a Sombra Quem,
que é, eu acho que o livro mais famoso do Alan, e eu tô aqui combinando com o livro, foi proposital. E eu me encantei muito, eu acho que eu gosto mais desse, mas por um motivo que é da própria proposta do livro. Esse aqui é um livro infanto-juvenil, ele tem ilustrações do Edson Ike, eu vou pegar aqui algumas pra mostrar pra vocês. E ele é um livro, assim, belíssimo na sua composição, os dois são publicados pela editora Nós, e a edição é muito bonita. No primeiro, no Reza de Mãe, a gente tem as letrinhas vermelhas, aqui a gente tem esse jogo inteiro em amarelo e preto, combinando com as ilustrações, que são incríveis, esse formato super diferente. Inclusive aqui, esse aqui é meu conto favorito. Ele não é um livro de contos, eu acho, na verdade. Ele é um livro, ele é um romance, mas ele tem capítulos episódicos da vida do Candê, que é uma criança negra. E esse episódio, Batata Doce, Bombom com Larvas, eu chorei muito lendo esse conto. Por quê? O Candê é uma criança negra, que tem uma família ali, aparentemente inteira negra, né, não tem tanta miscigenação, só que quando ele vai pra escola, ele sofre com algumas coisas. Só que eu acho que existem algumas etapas desse sofrer racista que a gente esquece muitas vezes quando a gente não tá nesse lugar, né? Eu falando do meu espaço de branquitude. Então existe um momento em que, não entendendo que existe o racismo ou não entendendo como ele opera, você contribui pra ele, né? Você acha engraçado ou o incômodo que você sente, você não sabe justificar. Então é tudo muito confuso. E a gente acompanha o Candê nesse momento na infância em que ele começa a compreender o que acontece. E ele começa a entender porque ele tem um tio que conta as histórias pra ele. Então ele começa a falar de zumbis, né? Zumbis como a gente conhece nos filmes de terror. Então ele fala dos zumbis pro tio e o tio fala, mas sabe quem foi zumbi? E ele começa a contar a história dos zumbis Palmares. E é por esse acesso à ancestralidade que ele tem que ele começa a ressignificar as vivências que ele tem na atualidade. E é bonito e triste porque, por um lado é bonito porque ele acessa o orgulho da sua negritude, ele consegue olhar para esses símbolos estéticos, se reconhecer e se achar bonito e se, sabe, e se sentir bem com isso, que é uma coisa que a gente sabe que não acontece com todo mundo. E por outro lado, ele começa a reconhecer todo o racismo que ele sofreu em outros momentos da vida dele, todas as vezes que piadas racistas aconteceram com o nariz dele, e quantas vezes ele riu junto, e quantas vezes ele reproduziu isso. E aí, ele se sente culpado também, porque ele é muito novo. Então, ele não tem uma maturidade emocional pra conseguir lidar com isso. Esse conto que eu citei pra vocês, do Bombom com Larvas, é o conto em que se dá a mudança dessa chave de modo objetivo no Candê. Porque no livro, ele já tá há algum tempo falando pra gente coisas que dá pra ver que ele tá tendo uma mudança de pensamento. A gente percebe. Esse é o conto em que ele se dá conta da mudança. Esse é o conto em que ele se defronta com a nova pessoa que ele é a partir dessa perspectiva de orgulho de ser negro e de compreensão de como o racismo opera na vida dele, né? Eu acho que ainda estruturalmente seria muito cedo pra falar, porque ele é uma criança. Eu acho que em momento nenhum fala a idade dele, mas eu posso ter me esquecido disso, não é uma coisa que eu presto muita atenção. Mas eu acho que é uma coisa ainda que, quando você é criança, é mais difícil de você compreender. Você entende o racismo nos atos individuais e, principalmente, quando ele atinge a você e quando ele atinge a sua família, porque é onde te move afetivamente, né? Então, é um livro que eu acho, assim, excelente. Eu até fiquei olhando pra ele e pensando, cara, ele é muito poético. Será que as crianças conseguem compreender? E eu, como não tenho contato muito frequente com crianças, né? As crianças da minha família, hoje em dia, já têm 15, 16 anos, 18. Então, eu fico muito na dúvida se é uma falta de contato meu com as crianças, se é eu subestimando as crianças nessa compreensão. Mas eu olhei e eu não conseguiria identificar que idade, né? Eu consideraria que é um livro mais juvenil do que infanto. Porque como o Alan da Rosa, ele usa essa subjetividade pra explicar coisas, eu não sei o quanto isso é mais entendível pelas crianças ou quanto isso requer uma compreensão de texto um pouco melhor. Até porque ele não usa frases na ordem direta. Ele faz muito aposto, ele faz muita ordem invertida. E isso não é uma coisa que as crianças têm costume de compreender. Por outro lado, uma coisa que eu percebi é que nos dois livros, quando ele tem um enredo muito bem estabelecido, ele larga um pouquinho mão da poesia. Por exemplo, aqui tem um conto
em que um conto, tem um capítulo em que. É porque eu comecei a ler achando que era livro de contos, porque eu li um depois do outro, né? Mas no zumbi tem um capítulo em que o tio vai contar a história do zumbi de uma forma mais objetiva. Esse capítulo ele é menos poético, apesar de ter poesia, mas porque ele dá lugar e mais privilégio à história, né? Ao conteúdo do que à forma. Lá no Reza de Mãe, ou Reza de Mãe, que conta essa história linear, também é um conto que eu acho menos poético. Aí, quando ele tem contos mais curtos, que são mais poéticos, ou contos que são mais cotidianos, que são de coisas mais bobas, então tem um conto aqui que é super curtinho. Deixa eu ver se eu encontro o nome aqui. Eu acho que é O Manta Já Não Cobre Sua Cabeça, que a mãe do Candê vai falar sobre colocar ele para dormir, né? Samantha, que é a mãe dele. E aí, quando são essas coisas cotidianas, ele vai para a poesia quase que totalmente, porque não existe algo para explorar ali na questão objetiva, no conteúdo. Ele quer explorar os sentimentos e as sensações que aquele ato cotidiano apresenta. Então, existe essa diferença entre dois tipos de contos no primeiro livro e de capítulos no segundo, mas que eu acho que o Alan da Rosa consegue orquestrar muito bem para parecer um projeto único. Então ele não perde a mão fazendo com que aquilo destoe dentro da obra. É algo que você tem que perceber mesmo na sensibilidade, mas que não salta os olhos, que não te retira da leitura em momento nenhum. E enquanto eu falo com vocês, agora há pouco, assim, eu tava lendo o livro e o Alan da Rosa anunciou lá no Instagram que ele vai lançar o um novo livro na Flip. Eu já sabia que isso ia acontecer, mas eu não tinha visto a capa, não sabia qual era o título. E eu vou deixar aqui a capinha para vocês. Eu vou pra Flip com certeza muito a fim de encontrar o Alan da Rosa por lá, dar um abraço, pegar autógrafos, comprar o livro novo e trazer para vocês aqui. E eu queria ressaltar, na verdade, essa dica. Talvez fizesse muito tempo que eu não lesse um autor nacional que mexesse comigo, que me envolvesse tanto. E, enfim, que bom que a Flip me deu esse presente. E um beijo grande para a editora Nós, que me enviou esses dois livros quando eu solicitei para fazer esse projeto. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, se inscrevam no canal, clicando na bolinha com o meu rosto, que vai aparecer aqui na tela. Não se esqueça de deixar o like, que ajuda muito a divulgar o vídeo aqui na plataforma. Comentem aqui embaixo se vocês já conheciam, se já tinham visto essa capa. O Zumbi Assombra Quem é um livro que eu já tinha visto várias vezes na livraria e sempre pensava em ler. E se você quiser ajudar o canal financeiramente, você pode fazer isso por meio do catarse.me/bdebarbari. A partir de R$ 8 mensais, vocês ajudam a manter o projeto aqui. É isso, gente. Um beijo para vocês que ficaram até aqui e um beijo para os apoiadores do Catarse, que tem seus nominhos passando na tela agora. É isso, um beijo e até a próxima.